Queridos irmãos e irmãs na fé, boa noite. Hoje é um dia muito feliz para a nossa comunidade Uberabense, para o nosso programa Palavra de Vida. Nós estamos recebendo aqui o colégio cenecista Dr. José Ferreira. E é impossível falar desta casa de educação, dessa família de educação, sem falar do amor e da luz de Deus sobre eles. É possível. Nós falávamos muitas coisas desta casa de educação, mas também é impossível não falar do nosso querido professor Danival Roberto Alves, da coordenadora pedagógica, sua esposa, professora Mariluce Cardoso Alves. Eu considero o Colégio José Ferreira como uma luz que ilumina, que irradia também o coração de todos nós pela educação, pelo testemunho, pela arte e pela música. E hoje nós estamos aqui recebendo um professor que vai nos ajudar a mostrar a importância da música como instrumento de formação do jovem, que é o professor Rodrigo Quintino Pereira. Ele é coordenador do Núcleo de Arte e Cultura do Colégio Cenecista Dr. José Ferreira. Jovem cheio de ideais e que vai nos enriquecer, com certeza, a todos nós, neste programa onde diz Sebastian Bach: a música é o fundamento do espírito. Este é o Colégio Dr. Zé Ferreira e esta é também esta orquestra que fala, que ilumina, que encanta e que nos ensina que verdadeiramente o amor é uma realidade. Boa noite, professor. Boa noite, Padre Júnior. Gostaria que o senhor apresentasse o colégio, ficasse à vontade. Eu Obrigado. vou omitir hoje o Evangelho, porque Amém. a palavra de Deus é o centro de todas as coisas, mas apenas dizer que no Evangelho de hoje, Deus vai falar através de vocês. Amém. Satisfação imensa estar aqui nesta noite tão agradável com o senhor e falar de música que toca a alma e o espírito do ser humano. Como é bom falar da música e como a música tem um poder de mudar a pessoa, eu acho que nada melhor do que a gente aprofundar um pouquinho neste assunto. Tem uma frase muito linda, né, do Paulo Renato, que a música é de infinita importância para sensibilizar um coração duro, porque ela pode aperfeiçoar a consciência e a sociedade. Então a gente sabe que a música pode mudar sim uma sociedade. E nada melhor do que a gente escutar a música e vivenciar a música, né? Nós temos aqui no estúdio alguns alunos e professores, né, do colégio, a Luana Rani, ela vai tocar uma linda canção do Suzuki, Perpetual Motion, acompanhado pelo professor Daniel Lopes, né, no piano. Maravilha.
Você aqui também coloca dentro desse escrito que a música, ela tem o dom de aproximar as pessoas. E diz algo muito bonito. As crianças que vivem em contato com a música aprendem a conviver melhor com as outras crianças e estabelece um meio de se comunicar muito mais harmonioso do que aquela que é privada da música. Em contrapartida, quando aprende a tocar algum instrumento, também aprende a ficar sozinha, sem se sentir solitária ou carente de atenção. Isso é uma frase que eu costumo usar muito no colégio. Por isso, desde cedo, na educação infantil, a partir dos 2, 3 meses de idade, incentivamos as crianças a fazer a música. Né? Apesar do colégio oferecer a artes plásticas, a ginástica olímpica, o teatro, a dança, mas como o foco é música, sabemos que a música tem um poder muito forte. Então, assim, a gente recebe crianças que não querem ficar longe dos pais e choram entrar, e de repente, quando tem um contato com a música, ela ali sente uma aproximação entre as crianças, uma integração, porque vai ser uma dança de roda, uma brincadeira de roda de uma forma lúdica, e a criança se sente mais acolhida. Né? Músicas que ela já escutou na televisão ou que os pais já cantaram, transmitindo de geração para geração. Então a música tem o poder de socializar a criança e de fazer uma integração. É, a criança que é tímida passa a ser um pouco mais ativa. Então a música muda a vida do ser humano. Vamos ouvir mais um número, né, professor? Sim. Nós estamos agora com o violoncelo, né? A aluna Lorena Rani, irmã da Luana, né? Vai fazer uma música, a canção folclórica francesa, acompanhada pelo professor Daniel Lopes. Elas são alunas do professor Eliezer, do Thiago Lois, do Adolfo, do Júlio, do Fernando, onde participo da orquestra de câmara do colégio.